E aí, galera, beleza? Galera, no vídeo de hoje vou passar para vocês e vou falar realmente, né? Nós vamos falar hoje sobre uma Ico que estava em pré-venda, né? Era muito badalada nas redes sociais, tinha muitos adeptos, muitos seguidores, e eu vou dar a minha opinião, né? No final desse vídeo aqui, primeiramente eu vou mostrar para vocês algumas coisas, algumas notícias e eu vou fazer um resumo do que realmente eu acho em relação à moeda SafeMoon, ok? Bora para a vinheta e aí eu vou mostrar para vocês o noticiário, o noticiário que saiu recentemente da moeda que derreteu e no final eu vou falar para vocês o que eu acho de fato da SafeMoon, beleza? Clica aqui abaixo, se inscreve no meu canal. Clica no sininho para receber as notificações. Tamo junto. Eu acho que é importante falarmos sobre o que aconteceu, sobre notícias, sobre esse mercado que é maravilhoso, né? Tamo junto. Fui. E aí, galera, beleza? Galera, bom, vamos lá então. O que eu queria falar para vocês hoje da SafeMoon? Essa moeda foi tão comentada nas redes sociais, então eu queria falar um pouco sobre ela. Clica aqui abaixo, se inscreve no meu canal, clica no sininho para receber todas as notificações. E sem muita enrolação, vamos direto para mostrar para vocês. Isso eu acho que é muito importante. Aqui é o CoinMarketCap dessa moeda. Olha só. Né? Essa moeda aqui é uma moeda que estava em pré-venda e ela já recentemente ela foi lançada numa corretora da, não sei se é China ou asiática. Enfim, ela foi lançada na Gate.io, na MXC, na Bitmart, na Whitebit e na PancakeSwap. Que eu queria falar para vocês específico dessa moeda. Pessoal, olha que surreal. Essa moeda, ela estava custando praticamente nada. Ficou um bom tempo aqui. Aí eu acredito que até, acredito não, o marketing dessa moeda e a comunidade elevaram em muito essa moeda. A própria moeda em si, né, o projeto dela, da forma como ela retém as pessoas que investem no seu token, principalmente a médio e longo prazo, é uma forma bem interessante. E essa moeda explodiu, pessoal. Ela saiu de 0,00087 só para resumir, são 1, 2, 3, 4, 5, 6 zeros e subiu ao ponto de chegar aqui, ó, no topo de pegar aqui, ó, 0 4012. Então, essa moeda, pessoal, subiu uma porcentagem astronômica. Então, eu ainda não havia comprado essa moeda porque eu tinha outras moedas mesmo que eu invisto, eu já estava investindo em outras ICOs, mas eu tinha anotado ela aqui, ela tá no meu radar aqui, mas eu estava esperando um pouco mais. E recentemente, aí, acho que essa semana, acho que foi de ontem para hoje, ou de antes de ontem, para anteontem para ontem, saiu uma notícia sobre a SafeMoon, que ela era uma scam. E aqui tá aqui, ó, vou deixar na descrição do vídeo aqui, ó. Moeda cai mais de 65% devido a acusações de golpe após subir 1000%. Na verdade, foi mais de 1000%, tá? Então, eu achei bem legal isso aqui. O pessoal teve até um vídeo falando sobre a SafeMoon, onde os desenvolvedores tentaram explicar o que aconteceu. E aí alguém entrou na live e começou a meter o pau e não deixava os caras falar. Enfim, foi um caos, pessoal. Foi um caos a live. Sempre tem esses haters nas lives. Eu acho, eu já nem faço live porque eu acho um negócio muito complicado. Eu acho que
As pessoas em live tinham que tirar dúvidas e não criticar. Porque assim, quando você investe numa moeda em fase de ICO ou num pré-lançamento, pessoal, a gente tem que entender que existe um alto risco. Um risco muito alto, mas muito alto mesmo. De tudo dar errado. Por isso que você tem que se atentar. Ler todo o white paper de uma moeda, de uma ICO, num pré-lançamento. Por quê? Para depois você não ficar frustrado e acabar fazendo tumulto aí em uma live que poderia ser uma coisa produtiva, onde a gente poderia tirar muitas dúvidas com os desenvolvedores, e acabou que a live não deu em nada e acabou encerrando a live e muitas pessoas ficaram frustradas porque o desenvolvedor não conseguiu passar para a comunidade o que realmente aconteceu para cair tanto assim em questão de um dia, 24 horas aí de. Uma coisa bastante interessante que eu vi aqui, ó. Ó. Pessoal, a SafeMoon é um projeto fabuloso, desde que aconteça o que eles estão falando. Para vocês terem uma ideia, a SafeMoon, pelo pouco que eu li, o pessoal de todas as transações que são feitas lá, 5% da taxa é redistribuído para toda a comunidade da SafeMoon. E a outra metade vai para o pro projeto para gerar liquidez. Então, o que é um negócio fabuloso. E isso dificulta, né, que as pessoas façam muita transação para não ficar pagando muita taxa. O fato de não fazer muita transação acaba retendo as moedas, né? Quem comprou a moeda acaba retendo a moeda para longo prazo, para médio prazo, sei lá. E a estratégia é fabulosa. Pelo que eu estava vendo aqui no site, eles têm intenção de entrar no mundo DeFi, entrar no mundo, né, das modinhas agora das NFTs, entrar no mundo dos videogames. Então é um projeto, né, no papel, um projeto revolucionário, um projeto fabuloso, que tem tudo para dar certo, mas por alguma razão, né, isso acaba acontecendo todo início de projeto, muita especulação. E aconteceu que alguém percebeu que tem uma carteira que estava com mais da metade de SafeMoon alocado nessa carteira e isso gerou um FUD negativo com a galera, porque achou que era manipulação e em qualquer momento o pessoal podia despejar esses tokens e quando na verdade, né, o projeto falava que iria queimar esses tokens e aí gerou esse FUD negativo. E o projeto despencou, certo? O projeto despencou e a última live que os desenvolvedores tentaram explicar, não foi possível ter um resultado positivo. Talvez a gente tenha mais notícias aí, né, nas mídias. Vamos ver, vamos aguardar. E resumindo, pessoal, o que eu acho? Vou ser bem sincero para você aqui, o que que eu acho da SafeMoon como projeto, como perspectiva futura? Bom, como eu deixo muito claro quando eu falo sobre ICOs, eu acho que a frustração para quem investe em moedas em fase inicial é muito grande quando o projeto não explode. Imagine, pessoal, se todo o projeto inicial explodisse. Então, esse tipo de FUD aqui negativo sempre vai existir e nem sempre todas as moedas em fase de início de inserção nas exchanges elas também vão explodir. Eu acho que se você acreditou num projeto, se você analisou o projeto, você tem que. É como se você tivesse comprado ações É como não, né? Você comprou ações daquele projeto e você não pode cair nesse FUD negativo e fazer o seu patrimônio se desvalorizar. Por quê? Porque leva tempo, pessoal, uma coisa tão grandiosa como é o projeto da SafeMoon estourar no mercado. Claro, não estou falando aqui para vocês investirem ou não, porque nós já passamos dessa fase. Quem investiu, investiu. Quem não investiu, talvez não invista mais. O que é diferente do que eu vou fazer? Eu vou esperar, né, um momento oportuno e vou entrar, né, no mercado, vou comprar SafeMoon,
Essa semana mesmo eu vou comprar safe moon, é claro. Vou comprar uma quantidade pequena, até porque ela tá muito mais barata do que há 2 ou 3 dias atrás. Eu consigo comprar uma quantidade maior e eu acredito, sim, que esse projeto possa dar frutos a médio e longo prazo. Por quê? Porque é um projeto ambicioso. O projeto deles é muito ambicioso. Exchange, entrar no mundo DeFi, entrar no mundo de NFTs, né, prover uma liquidez para o projeto e uma inserção numa grande exchange, tais como a Coinbase, tais como a Binance, é o sonho de todas as moedas que são recém-lançadas no mercado. Mas, pessoal, é muito difícil você. Não basta simplesmente você pagar para a Binance para colocar o seu projeto lá. Os projetos que são inseridos na Binance são analisados, reanalisados e aí sim são inseridos na Binance. Beleza? Então acho que é um resumo que eu tenho para dizer para vocês sobre a Safe Moon é que a frustração faz parte, tá, pessoal? Porque a maioria das pessoas que entram, né, na moeda querem ficar rico do dia para noite, pessoal. Ninguém fica rico do dia para noite tão facilmente. Pode ficar? Pode ficar. Mas é muito difícil, porque a maioria das moedas que a gente entra quando elas estão num preço menor, e é onde existe ali a oportunidade de ganhar muito dinheiro, nem sempre elas vão para frente, ou se elas forem para frente, elas demoram de 1 a 2 anos para chegar num estágio como o Ethereum, como a Cake, como a Bakery, como a Uniswap, como a XMS, como a Sol, como a Solana. A Solana é o maior exemplo que a gente tem aqui. Solana faz algum tempo que ela já está no mercado e hoje é considerada uma moeda muito promissora para chegar muito longe no seu projeto, né, e crescer muito. Então é isso. Vou comprar Safe Moon? Vou comprar Safe Moon. Vou colocar o meu carrinho aí e vou nas corretoras comprar Safe Moon agora que ela tá mais barata. E eu tenho certeza que esse projeto ele vai voltar a valores que ele estava anteriormente. Galera, um abraço, até o próximo vídeo. Fui!